É o maior presépio do mundo em movimento, com o recorde do Guinness. Por isso, alguma dúvida se havia, foi comprovado pelo recorde que batemos no dia 10 de novembro. Eu sei que havia uma dúvida qualquer, que queriam ou não queriam considerar, havia um fator realmente que queria impedir com que isso acontecesse. Portanto, é mesmo e está mesmo provado pelo recorde do Guinness. Sim, o pormenor que existe é que a maior parte das peças aqui existentes não contaram para esse recorde, porque o que conta é tudo inerente ao nascimento, portanto todo o resto que não tem nada a ver com o nascimento, porque isto também não é só o presépio, mas também tem a parte temática, que é o caso aqui deste cenário que estamos, da Amália Rodrigues e do Fado, e que isso não conta para o recorde do Guinness.